sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Maurício Bacar, eu sou astrólogo, numerólogo e também terapeuta e venho aqui nesse vídeo hoje falar sobre o tema do signo ou dos signos mais sortudos para 2025. Esse é um tema que é muito visto nas redes sociais, aqui na plataforma e em outras plataformas também. Já falei sobre isso em algum momento aqui também no meu canal, mas vou falar de novo aqui então do ponto de vista principalmente da espiritualidade para falar justamente sobre se existe ou não um signo ou signos mais sortudos para 2025. Em primeiro lugar, um dos principais astros que nós podemos observar e que é um astro que traz benefícios, traz retornos, traz uma espécie de boa sorte para nós, um dos principais astros nesse sentido é Júpiter. Júpiter no ano que vem vai ficar ali transitando nas energias de Gêmeos e Câncer. Ah, mas então isso quer dizer que geminianos e cancerianos Terão boa sorte? Sim, poderão ter boa sorte desde que tivessem, por exemplo, sementes positivas plantadas anteriormente. Isso vale para geminianos e cancerianos e vale para todos os signos, e vou falar sobre isso aqui nesse vídeo então. Em primeiro lugar, quando se fala de sorte, a sorte ela não vem do nada. A boa sorte ela vem de sementes que nós mesmos plantamos. E aí, justamente, as leis da natureza, e uma das grandes leis seria a lei do karma. Essa grande lei ela se vale, digamos assim, dos astros para trazer o retorno para nós. Mas nós temos que ter sementes prévias. Então é muito superficial dizer que apenas um signo ou alguns signos serão sortudos no ano que vem. Porque imaginem, nós temos aí mais de 8 bilhões de seres humanos, dividam aí 8 bilhões de seres humanos por 12, que são os 12 signos. E vocês vão ter um número. Que é o número aproximado de pessoas de um mesmo signo na humanidade. Então fica difícil de falar, né, nessa casa aí de milhões de pessoas, de dar aqui algumas tendências e dizer que todas essas milhões de pessoas terão boa sorte. Como falei aqui no início, se nós não temos sementes bem plantadas, nós não teremos colheita. E a colheita, quando eu falo de colheita, é justamente isso: isso é a nossa boa sorte. A nossa colheita, ela vem dessa vida, dessa encarnação e de outras encarnações. Então, por méritos prévios vem para cada um de nós, então, uma espécie de boa sorte. E especificamente Júpiter, se vocês quiserem observar do, né, do ponto de vista astrológico, Júpiter ele vai transitar no ano que vem ali do grau 11 de Gêmeos até o grau 25 de Câncer, ou seja, vai ficar ali transitando entre esses dois signos e é importante dar uma olhada no mapa astral de vocês de nascimento, onde que está ali a casa onde se encontram esses dois signos. Porque vai ter uma casa ali, ou duas casas astrológicas, onde o signo de Gêmeos e o de Câncer vão estar. Então, nessa área da vida, sim, há uma maior probabilidade para 2025 de você ter ali um retorno, uma espécie de proteção, uma espécie de boa sorte. Mas pode ser na parte imobiliária, financeira, material, conjugal, pode ser na busca da, da verdade, na busca da espiritualidade, pode ser na carreira, pode ser em várias áreas da vida. Então, a ideia de dizer que é um signo ou dois ou três que serão os mais sortudos, honestamente, pela minha experiência de milhares de atendimentos nesses, nesses últimos anos, não há como afirmar isso. Então, nós temos que olhar do ponto de vista do mapa astral de nascimento, olhar esses trânsitos e, claro, quem já fez ou, ou já calculou a sua revolução solar, enfim, pela revolução solar também nós podemos ter ali um indício. Então, falo pela experiência dos, dos meus atendimentos né, que faço aí nos últimos anos. Com as pessoas e falo pela experiência também de analisar o meu mapa astral e a minha própria revolução solar. E claro, é muito importante a gente sempre ter em consideração o que, que gera boa sorte, o que, que gera bom karma para nós, um karma positivo. São todas as boas intenções que nós geramos no passado. Pelos constantes bons pensamentos que tenhamos, pelas, pelos sentimentos também positivos e elevados que temos cultivado e obviamente pelas boas palavras e pelos bons atos. Então tudo isso volta para nós de alguma maneira, porque normalmente as pessoas pensam que boa sorte é simplesmente uma questão financeira, não. Muitas vezes o karma positivo, ele retorna para nós, né? Uma boa sorte, como eu falei antes, ela pode retornar para nós através de diversas áreas, através de uma organização ou através, por exemplo, o um entendimento do nosso processo inconsciente. Uma boa sorte que vem através da pessoa amada, uma boa sorte, por exemplo, dentro de um ambiente de trabalho. Então, não necessariamente vai ser numa questão financeira, pode ser, com certeza. Então, sempre no mapa astral e na Revolução Solar, são esses dois locais onde a gente pode ver aí essas tendências de onde é que essas sementes que nós mesmos plantamos, onde que virá o retorno? onde que pode vir, ou seja, qual é a tendência de retorno para nós, a, né, a título de boas intenções, bons pensamentos, bons sentimentos, palavras e bons atos também que nós plantamos e semeamos em algum momento. Então sempre lembrando que o karma, essa grande lei da natureza, essa lei do universo manifestado, ela simplesmente ela se vale dos astros, ela se vale da posição astrológica para Justamente retornar para nós através de um karma positivo ou negativo, de acordo com essas sementes que, como eu falei, nós já plantamos. Então não existe karma bom ou karma ruim. O karma é uma lei da natureza. Nós temos que agir de acordo a ela. Se nós agimos né, com bondade no coração, intenções altruístas, generosas e positivas para a evolução de todos os seres. Se o que a gente fala engrandece as pessoas, se o que a gente faz beneficia as pessoas e todos os seres, bom, nós estamos agindo de acordo com a lei da natureza, a lei do karma. E aí, naturalmente, esse retorno ele vem. Então, como eu falei, importante observar no mapa astral onde que está ali a posição de Gêmeos e de Câncer, porque justamente Júpiter, que é um dos aspectos a se analisar. Estará transitando aí nessa região no ano que vem, em 2025, mas também pela outra análise complementar dentro da astrologia, que é a Revolução Solar, é possível também ali perceber onde que nós vamos ser protegidos, onde que a boa sorte poderá ser é, colhida, digamos assim. Então, esse tema, como sempre aqui no meu canal, eu sempre busco ver esses temas da astrologia, da numerologia e todos os temas que. Que remeto aqui ao autoconhecimento, à espiritualidade, ao ocultismo, né? Eu sempre busco ver de um outro ângulo, de um patamar um pouco mais elevado, na medida, claro, dos meus esforços e na minha própria limitação também pessoal. Mas sempre busco olhar de cima, porque é muito fácil a gente dizer aqui, sei lá, eu faria um vídeo aqui e eu falasse para vocês: ó, pessoal, os geminianos e cancerianos vão ter boa sorte no ano que vem. E aí, se nós pegarmos a quantidade de geminianos e cancerianos que existem no mundo, chega na casa, provavelmente, dos bilhões, de um bilhão e pouco de pessoas, na qual eu aqui estou dizendo para vocês, ó, um bilhão e pouco de pessoas no ano que vem serão sortudos. Né? Essas pessoas serão sortudas. É uma visão muito superficial. Então, eu não caio nesse erro e nem vou cair. Né? E, obviamente, que não caí nesse erro nesse vídeo. Busquei fazer aqui um vídeo falando sobre justamente esse ponto de vista mais espiritual, fazendo aí uma, uma conjunção, obviamente, com a visão astrológica. Como sempre falo, que o signo mais sortudo seja o seu, mediante boas sementes que você já veio plantando e vai continuar plantando, mas sempre com a ideia de nós temos que plantar boas sementes, mas não pensando no retorno. Nós vamos plantar boas sementes em todos aqueles níveis que eu comentei, mas o foco não é o retorno, o, fa, o foco é justamente a ação bem realizada. Esse é o foco. Naturalmente, a natureza vai nos devolver na mesma medida ou às vezes até mais, dependendo do nosso nível de mérito pessoal. Então, eu espero ter aí deixado um pouco mais claro esse assunto né, sobre o signo ou os signos mais sortudos, para o ano que vem, como falei, aqui não é uma questão muito de signo, é mais de área da vida e também dependendo muito dos nossos méritos do passado. Se você gostou dessa reflexão, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal ativando o sininho ali para receber todas as notificações e até o próximo vídeo. Um fraterno abraço a todos vocês.